Charger ausgesucht, weil es von der nautischen Seite her sehr gute Verhältnisse hat. Wir sind nicht abhängig vom Bau der weiteren Schleuse flussaufwärts Serra Quebrada. Mit der Fertigstellung der Schleuse in Tucuruí sind wir schiffbar bis zum Atlantik. Por estar situado na região central do Brasil, o Tocantins conta com uma posição estratégica privilegiada. Ao final das implantações dos projetos de transporte, atualmente em execução, o Estado contará com a melhor infraestrutura de transporte multimodal do país, integrando ferrovias, rodovias e as hidrovias dos rios Araguaia e Tocantins para escoar a produção. A hidrovia Araguaia-Tocantins permitirá a exportação para importantes mercados como os Estados Unidos e Europa a partir do porto de Vila do Conde, no Pará, e Japão e China pelo Pacífico, através da ligação com Puerto Assis, na Colômbia.